Gameplay de Diablo 4, manos. É isso mesmo que vocês estão vendo aí. E sabe o que eu gosto muito nessa gameplay? Ela tem HUD. Sim, ela tem HUD aqui do lado, tá vendo aqui, ó? Tem HUDzinha, tem tela, tem imagens, tem dados, tem itens, tem coisas nessa HUD, né? Então, já me empolga bastante. Mano, dá pra ver bastante da gameplay. Não é uma gameplay nova, tá? Essa gameplay é antiga, essa gameplay... Ela é lá da BlizzCon, parece. Da BlizzCon de 2000 e... Sei lá quanto. não sei, ela é de alguma BlizzCon. O vídeo tá datado no dia 21, mas eu não sei, do ano de 2021, janeiro de 2021, fevereiro de 2021, alguma coisa assim. Mas já é alguma coisa, tá? Eu dei uma pesquisada, ainda parece que essa HUD não é definitiva, tá? Apesar de ser boa, ser clara, ser evidente, ser bonita, mas dá pra ver bastante coisa do combate. E sabe o que eu acho mais legal? Bom, assim, eu tô assistindo, mano, eu tô pirado nas gameplays de Diablo, né? Mas eu gostei muito dessa gameplay, eu acho que é muito legal, por quê? Porque bastante gente tá me seguindo por causa do Diablo Immortal, né? Bastante novos seguidores chegaram do Diablo Immortal e bastante novos jogadores de Diablo chegaram pelo Immortal. E essa gameplay eu achei que ela é bem legal, porque ela mostra um pouco mais da vibe do Diablo, o Diablo mais... mais difícil, não é uma questão mais estratégica. Então, por exemplo... Primeiro que os efeitos sonoros estão bem bons e devem melhorar bastante ainda, né? A gente tá vendo uma gameplay de uma personagem nível 40, de uma Rogue nível 40, tá? Infelizmente a gente não tem muita noção de inventário, né? Então a gente não sabe, cara, eu adoro os detalhes do jogo, tá? Eu acho bem bonito. Olha o detalhe quando bebe a poção e tal, e eu gosto muito desse visual. Enfim, vamos ver. Algumas pessoas da comunidade do Diablo não estão acreditando que ele consiga ser tão bom quanto o 2 foi, por exemplo, tá ligado? Mas enfim, bom, mais uma vez eu falo pra vocês, eu tô confiando nesse jogo, eu tô ansioso, eu tô acreditando que vai ser interessante sim, né? Mas enfim, foco na gameplay de novo. O que a gente tá vendo é uma gameplay de Rogue nível 40, tá? Então é importante a gente ter isso em mente. Por quê? Porque eu acho que isso passa um pouco mais do feeling da gameplay do Diablo, que é diferente do Immortal, né? O Immortal era um negócio mais, tipo, reunir uma série de monstros, surrar eles, ver números infinitos subindo na tela. E eu gosto de trabalhar com números pequenos em jogos, né? Eu sou uma pessoa que reclama quando eu dou, tipo, 8 mil de dano numa magia, sabe? Tipo, eu gosto assim, ó, 120, 140 e tal, porque eu acho que fica mais palpável, tá ligado? Quando você tem danos de números menores, assim, né? Eu acho muito mais impactante o seu dano mudar de 10 pra 35 do que o seu dano mudar de 12 mil pra 14 mil, tá ligado? Enfim, né? Apesar que na proporção que eu falei seria 12 mil pra 30 mil, o que é impactante também. Enfim, vocês entenderam. Ali a gente vê umas batalhas, então, ó. Como as skills são importantes, né? Como é Rogue, né? Ela também tem as facas, né? Essa skill dos espíritos que atiram flash é muito pica, né, mano? E você vê que a gente tem pouca manipulação dos inimigos, né? Eles se posicionam bem, eles... as caveiras, ao mesmo tempo que elas vêm, as arqueiras, elas se afastam, né? Essa skill é bem legal, né, mano? E aí você vê, ó, nível 40, lutando contra monstros de nível 40, é um trabalho, né? Tá, definitivamente, assim, apesar de achar muito bonita a gameplay, eu não devo jogar de Rogue. Você acha que você vai jogar de Rogue? Manda aí nos comentários que classe que você deve pegar. Rogue é uma das que eu elimino, assim. Eu gostei do que eu vi até agora de Necromante. Mas, mano, ao que tudo indica, eu acho que eu vou com alguma classe porradeira, provavelmente Bárbaro, viu? Ou Bárbaro ou Druida. Aliás, vocês gostariam de ver também? Mano, sempre que eu faço uma pergunta, vou falar um negócio pra vocês. Vocês podem fazer vários comentários. Então, tipo assim, pô, eu perguntei, você vai jogar de Rogue? Você não vai responder, você vai nos comentários e falar, puta, nem vou jogar de Rogue. Aí eu pergunto agora, se vocês gostariam de ver mais gameplays. Essa aqui eu achei muito, muito interessante, eu achei várias gameplays sem comentários, né? Gameplays pra gente começar a ter mais noção e ver o que tá evoluindo, o que tá mudando. Que são essas gameplays de BlizzCon. E... Nossa, essa magia, mano... Olha essa magia. Olha as flechas no chão. Olha essa magia. 30 segundos de cooldown. Olha as flechas no chão. Que animal. Elas sumiram. Nossa, muito foda, né, mano? Nossa, que efeito visual irado. Caraca. Mas enfim, eu tava pensando em fazer mais gameplays aí de Diablo 4, né? Assistindo, né? Reagindo até a gente ter algum acesso ao jogo aí. De todas as classes, né? Porque é um jogo que ainda tá... Mano, ele tá me deixando muito intrigado, mano. Tipo, esse é o tipo de coisa que me deixa muito intrigado. Olha isso. Ave, velho. Ó, nível 40, batendo em bicho nível 40. Você vê o trabalho, né? Tipo, que ela tem pra matar cada um dos inimigos, né, mano?
Pô, eu acho isso muito massa, velho. Ó, os climbs também são muito bons, né? É a primeira vez que eu vejo climb up, climb down. Jumpzão na barra de espaço. Aí foi só a movimentação, né? Olha essa skill do Poison. Olha os bagulhinhos pros inimigos. O que acontece se ele pisa? Pisa aí. Eles vão tomando dano, ó, conforme eles vão se movimentando. Vocês viram a sombra? Vocês viram a sombra ali também mandando flecha? Nossa, o auge é muito satisfatório, né? Tchac, tchac, ting, é muito bom, mano. Tá maluco. Olha, aí você vê que é uma build voltada pra Poison, né? Uma muito massa. Essas lesmas aí. Eu odeio bicho que ataca de longe nesses jogos, mano. E é o que mais tem aí pelo jeito, né? Caraca, mano. Olha o mar. Olha o mar, velho. O mar tá bonito, mano. Que isso, velho. Que doideira. Que doideira, que doideira. Ai, aparece o farming no mapa, vocês chegaram a ver? Aparece os farmzinhos de planta no mapa, ó. Ó as plantinhas aqui pra ela. Caraca, eu não vi nada do sistema. Vocês viram alguma coisa do sistema de crafting? Deve ter um sistema de crafting legal, você tem as plantinhas. Ó, aí a gente tem um pouquinho de gameplay, hein? De multiplayer, quer dizer. Gameplay a gente tá tendo um montão, né? Boss, Tomb Lord, Lord da Tumba. E a gente tem Rogue, Barbarian e Sorceress, né? A feiticeira, o bárbaro e a caçadora. Posicionamento importantíssimo, tanto que o inimigo vem, você vê que ele faz umas barreiras, né? Pra bloquear os ataques físicos. Apesar que a Barbarian não é druid, hein? É druida, é druida. Puta, o druida tá irado, hein? Olha o Great Wolf ali, vocês estão vendo? Ele é druida, ó. Por isso que ele vira um lobão, ó, e dá bastante melee. Ele tem um machado gigante e ele vira um lobo, mano. Cara, não sei ainda com que classe vou jogar, velho. É muito bonito ver Rogue jogando, né? E pra um PVP, o Rogue é sempre legal. Mas se pau, você... Eu não sei ainda, mano. Você vê que ainda não tinha algumas magias, tinha pouca magia da feiticeira, né? Não tinha a serpente de fogo e tal, né? Eram magias mais limitadas, né? Sabe o que eu percebi também? Que o multiplayer não tem HUD, né? Não tem HUD, não tem magia, não tem mana, não tem vida. Puta, vou ter que trocar minha câmera, mano. Meu suporte tá falhando. Tá girando, vocês viram? Ao longo do vídeo ele vai girando, que saca. Ó, aí a gente já vê uma... Agora temos aí druida bárbaro. Feiticeira e caçadora, né? É isso mesmo, né? É, eu acho que eu vou de bárbaro, mano. Tá tudo me levando a crer que jogarei de bárbaro. Deve ser a porrada em bicho, mano. Ó, quando comba as classes. Que da hora, né, mano? Mano, tá bonito demais, ó, só avisando, acho que o vídeo tá acabando, era mais ou menos uns 10 minutos de gameplay. Se você quiser ver essa gameplay sem a minha carinha bonita comentando aqui os detalhes e tudo, se você quiser ver sozinho, eu vou deixar o link aí na descrição, tá? Pra você poder assistir também. E se você quiser mais gameplays, de novo, acho que esse é o comentário mais importante de todos. Se você gostaria de ver gameplay de outras classes, pelo menos as antigas tem. Agora, eu acho que já tem, inclusive, gameplay de todas as classes disponíveis aqui pra gente fazer o reactzinho. Manda aí nos comentários se você tiver interesse. Ó a destruição do mapa, mano. As estruturas caindo. Aí isso é ruim porque a gente não tem noção de nível do personagem, noção de nível dos monstros. A HUD limpa, assim, ela é legal pra ver o jogo, mas ela passa pouco da experiência do jogo. Engraçado, né? Faz falta, mano. Ó, o objetivo deles é destruir aquele negócio do mapa ali, ó.
Eu acho que vai ser muito legal se o jogo for bem difícil pra exigir uma comunicação, sabe? Ô, tem uma horda vindo atrás de mim, ô, volta aí, ô, preciso de ajuda aqui, solta magia, não sei o quê, pô. Eu acho que isso é um elemento que deixaria muito legal, tá ligado? Enquanto o PVP parece mais uma matança louca, né? Acabou. Tá lá, mano. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa seu like, se inscreve aqui no canal pra muito mais conteúdo e faz aqueles comentários. Primeiro, se você planeja jogar de Rogue, se não, coloca lá se você quer jogar e se vocês gostariam de ver mais gameplay de Diablo 4 aí, porque eu consegui mais algumas aqui pra gente ir comentando e notando os detalhes, né? Essa aqui, por exemplo, a gente acabou nem vendo que tinha uma missão ali, ó. Tinha que pegar os shards. Caraca. Enfim, eu tô empolgado, mano. Você tá chegando. Quer dizer, eu não sei se tá chegando. Eu espero que esteja chegando. Eu acho que tá chegando, jovens. Deixa seu like se gostou, se inscreve, é nóis, tamo junto, até a próxima. E vamos de Diablo. Tchau.